Onde é que eu vejo o meu ponto? O que é a porcaria ali? É lá ao fundo. Uou. Acredito que foi um bocado para o estrecito, para o esquisito, aliás. É mesmo a ponte, o que é que será? PC9? The fuck? É ali. Seguir aos chiminés, chiminés são ali, a ponta é para ali. Vou ter ir para aquele lado. É logo a seguir. Passam lá carros, what the fuck? E aquela? Pô, olha os gajos ali passaram, olha os gajos, olha os gajos. Olha-os ali. É uma via que ali passa. Vi ali passar.
Tenho espécie aqui a queimar, fonex. Que nosso Gasparzinho. Nosso Vitor Gaspar. Ah, burrito. Cavalito!
Olha o cavalito. As moscas. Foda-se. Quantas moscas. E prontos?
Oh, que nem a cidade de Tomar. Lá ao fundo. Se calhar. Epá, estas moscas são mesmo chatas, porra. Estou aqui a picar e me fechou. Sem dó da vida não. Já chega, senão a bateria acaba-se. Nove minutos.
Fica aqui uma floresta que é maneira. Com muito pinheiro. Ai, que lindo. Entre os canatos e Justa. Entre as duas aldeias de canatos e Justa. Não estou a passar neste preciso momento. Já um bocadinho para o cansado.
Deixa aqui vai. Pues normalmente así, sin que te agito. Já sabe que se vê alguém de frente é para o desvio a câmara ou sei lá, mas não vou filmar a viatura, nem pensar, nem mesmo a pessoa, se vier a pé, claro. Portanto, já sabem, não me responsabilizo por nada, ok? Então vá, até daqui a poucos minutos, pessoal. Está seca a ribeira, sequinha. Agora a grande subida, um caneco, até às olas. Vai lá, vai. Vai lá, vai. Tentar acompanhar isto até ao fim da subida. Vem alguém? Espero bem que não.
Olá! Tudo fixe? Hã? Está tudo bem? Estou cansado, porra, está calor. Vamos continuar. Oh boy. Oh. Então aqui ao pé das olas, estou quase a chegar às olas. Então o que estás em casa hoje? Estás lá em tomar? Tu vai buscar se calhar aqui às olas, que é ali em cima. Tá bom, deixa. Três vezes que era com o telefone. Não preciso nada lá. Já está aqui. Ah. No princípio não preciso nada. Isto é assim que se faz, desvia-se a câmara. E as olas, estou quase a chegar. Calor. Muitas moscas. Bom, tenho que parar a câmara. Muito em breve.